Obra interrompida, galera. Obra interrompida. Muita chuva, galera. Olha, muita chuva em Serrinha da Prata. Caramba, trovoada de inverno. Muita chuva, a trovoada tá pegada. Ó, chegar a goteira é forte, hein? Chegar a goteira é forte, galera. Trovoada de inverno. Você que for chegando, já deixa o like. Se inscreve no canal, galera. Olha a benção aí, galera. Olha a benção aí, ó. Muita chuva, muita água. E trovoada de inverno, olha aí, ó. Aí é na frente da minha casa, galera. Olha a bênção aí, ó. Porra, inesperada. Trovoada nesse tempo aqui é raridade. O que tá acontecendo aí nesse momento, galera? Trovoada de inverno. Galera testada, como dá pra vocês ouvir, cara? Cara, muita chuva, muita água. A obra tem que parar, cara. Tem que parar de todo jeito. Quando tá assim, a obra tem que parar. Muita chuva, olha, deixa eu mostrar aqui a vocês, ó. Olha a chuva, galera. É muita, muita chuva, cara. E tá segurado já faz mais de meia hora já. Mais de meia hora esse rojão, cara. Se esse local aqui nosso fosse local, um local de serra, né? Um morro. Cara, de certeza o pior poderia acontecer, hein? Mas aqui onde a gente mora não tem morro, cara. A água, ela escoa o riacho. Aí dá tudo certo. Pra vocês terem noção, galera, ó. Quem tá fazendo a festa é os cururu. Chegar eles cantam animado. Os cururu tão com a fera. Chegar eles se animam, galera, olha. E a obra tá interditada aqui, ó. A obra tá interditada nesse momento, galera. Devido à forte chuva aqui hoje. Alex Predeiro das Estrelas. E Jane também, Jane não deu pra vir hoje, justamente por causa das fortes chuvas, né? Alan, tá chovendo muito, tá nada. Olha o tanto de chuva aí, ó. Ah, eu tô vendo bem pouquinha chuva. Tá vendo bem pouquinho, né? Deixa eu mostrar uma coisinha ali a vocês. Aqui, ó. Olha, isso daí é só enxurrada, cara. Isso daí não é rio, não. O riacho é lá embaixo, ó. Aqui é a enxurrada, tá descendo, ó. Eita, enxurrada da fera, você tá doido, menino. Nossa, abriu uma vala ali que só vocês vendo. Tá caindo tudo ali, ó. Vou mostrar a vocês ali, galera. Galera. Galera, tempestade hoje, hein? Olha aí, ó, na frente de casa. Olha o tanto de água que tá descendo aí na frente de casa. Eu tenho que fazer o muro, a gente vai concluir o muro, né? Tem que dar um jeito isso daí, ó, pra aguentar esse tanto d'água, galera. É nessa hora que eu vou precisar de 1% da sabedoria de Salomão pra poder ter o discernimento e fazer a coisa certa nessa hora, né? Caramba, bicho, muita água. Tá dando. Tá levando a terra ali, galera. Tá dando um desmoronamentozinho, ó. Dando um desmoronamentozinho, ó. Caramba, moço. A chuva tá querendo levar a terra todinha, ó. Vixe, Maria. Aí complica eu, moço. Pode ir embora, meu filho. Eita, vai levar meu terreno, a terra todinha. Galera, muita chuva, cara. Olha que beleza. Vou mostrar até um fato ali pra vocês.
Vem aqui comigo, galera. Galera, esse é o terreno aqui. Esse é o terreno meu, né? Nossa, tem que dar uma olhada ali. Essa parte aqui, galera, que vai ter que ser feito, tem que fazer um processo bacana aqui pra fazer essa água descer direito, viu? Ela já tá tomando outra direção aqui, ó. Quando ela toma outra direção, cabo velho, aí a lapada é seca, viu? Ela sai cavando e sai levando tudo, ó. Nessa parte aqui, ó, que vai ter que fazer um esquema bem bacana pra fazer o muro passar, galera. Pra mim, a parte das mais complicadas que vai ser aqui nessa obra, né? Essa parte aqui vai ser uma das partes mais complicadas. Mas vai dar certo. Eu tô com os pensamentos bons, plano bom. E com fé em Deus, vai dar tudo certo. Eu já diminuiu bastante a força da tempestade, galera. Mas, ó, ei, sério que daqui é que tá fazendo rolar água. Nossa, cara. O tijolo dormiu. Galera, olha o que se formou aqui, cara. Na ponta do calçamento. Concluíram o calçamento e não fizeram nada aqui. Não colocaram pedra nem nada. Não fizeram laje. Isso é arriscado, ter um desabamento aqui do calçamento. Vixe. Desse jeito aqui tá meio complicado, né? Caramba, moço. Deixar um ângulo maior aqui pra vocês terem ideia, galera. Nossa, não foi concluída aqui a obra, né? Olha o desmoronamento que pegou aí, ó. O calçamento vai cair. Eita. Você tá doido, menino. O calçamento vai cair desse jeito. Se vai descer muita água, tem que dar uma caprichada mais aqui, hein? Tomara que não caia, mas só por Deus, hein? Olha, galera, ele tá correndo. Olha, galera, que beleza. Já a tempestade já deu uma baixada mais. Tá correndo pouca água, né? Mas ali tá bonito não. Tá ali pra desmoronar o calçamento, a demora é pouca. Olha que beleza. Essa parte aqui é onde a gente vai fazer o muro da gente, cara. Fazer o muro aqui e deixar testado e aprovado. Teve um pessoal que diz, Alan, faz o muro recuado 50 centímetros aí para deixar o local dos pedrestes passado, pedrestre. Eu digo, oh, meu Deus do céu. O cabo já faz a doação de quase um metro já. Pode o pessoal invadir o terreno e fazer o calçamento e ficar largo. Aí agora o carro vai botar mais 50 centímetros para lá ainda, para pedrestre. Sendo que a rua já é a rua é do pedrestre. Aí quando pensa que não, vai deixar bem na minha casa. Não, meu filho, não pode não. Já fiz a doação para alargar o terreno, para alargar o calçamento aqui, ó. Só é largo o modo de eu aqui, ó. Porque se fosse pegar, era para ser feito daqui para cá só. Assim. Era para ser feito tipo assim. Bem pouquinho. Aí por causa de eu que ajeitei aí para eles fazer, quebrar a minha cerca e tudo. Aí foi que ficou bom, não tem? Aí foi que ficou espaçoso.
Olha que beleza. Muita chuva, galera. Mais de meia hora de água. Ocorreu também o seguinte, que o calçamento ali tem risco de desabamento lá embaixo. Né? Lá embaixo tem risco de desabamento. Né? Tem que ajeitar com pedra, fazer uma sapata bem boa lá. Pra ficar só o ouro. Deu um desmoronamento bonito lá, viu? Sua história escondida em um livro da... Mas graças a Deus é só bênção, né? Muita chuva, muita chuva, viu? Agora eu vou lá na minha casa, vou ajeitar umas coisas lá, que é só o ouro. Hoje é dia de fechar a encomenda. Sexta-feira, dia de trabalhada, dia de luta, dia de fechar a encomenda. E aqui lá vem uma pedreste. Ô pedreste, o que é que você achou desse calçamento aqui? Nada, por pensar que aquele buraco era melhor ter deixado a areia. É o quê? Rolando aí. Olha o tamanho de buraco que tá ali. Quem mora mais pra baixo vai passar a rua. Vixe Maria, galera, esse daqui foi uma pedreste aqui que falou, não foi eu não. Foi uma pedreste aqui, não tem nada a ver não. Vixe Maria. Pra quem mora ali pra cima é bom, agora pra quem mora lá embaixo tá ruim, é? Eita pedreste, você tá doido. Muito obrigado, você contribuiu muito. Bia. Eita galera, o dia aqui a gente faz a entrada aqui do sítio. Vai ser só o ouro, cara. Aqui vai ser a entrada do sítio. O sítio da sede dos Pios. O sítio sede dos Pios vai ser aqui. Testado e aprovado. Graças a Deus vem tudo dando certo. A chuva deu uma paradinha mais, galera. A enxurrada deu uma passada. Choveu demais hoje, cara. Hoje deu uma trovoada de inverno. Foi show de bola, uma super trovoada de inverno. Hoje é dia de fechar a encomenda. Tem um pessoal que ia perguntar: Alan, você vende pios ainda? Vendo e vendo toda semana, cara. Pios, boné, roupa de camuflagem. Vendo e vendo toda semana. Pode entrar em contato no WhatsApp e dá tudo certo. E aqui é a nossa benção. A benção. Sítio interiorzão aí. A sede dos pios. Show de bola. Galera. A colaboração dos pedrestes, é sempre importante, a opinião dos pedrestes. Vixe Maria, você tá doido? Não achei nada, porque não terminaram lá embaixo, então era melhor deixar no do jeito que tava, a pedreste disse. Tu é doido? Um abraço, galera. Fique com Deus, compartilhando com vocês aqui essa super tempestade de inverno. Deixa o like, se inscreve no canal bem aí de baixo. Tem um nome, inscreva-se, um nome vermelho. Só é você ir nele e já clicar que dá tudo certo. E pode procurar debaixo do vídeo aí, tem um nome, inscreva-se, beleza? Um abraço, tamo junto, fique com Deus. Então minha alma canta de Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta de Senhor. Grandioso és tu, algo mais que a neve, algo mais que a neve. Sim, nesse sangue lavado, mais algo que a neve seria. Porque